Gente, nós voltamos a falar da morte misteriosa da Thaís da Silva Siqueira. Nós abrimos o programa falando dela, 23 anos. Estava desaparecida desde a última sexta-feira. O corpo foi encontrado num matagal a 2 quilômetros do lugar em que ela foi vista pela última vez. Deixa eu conversar aqui com o Léo. Ô Léo, quando você dizia lá de que as informações de que foi esfaqueada, de que tentou se defender, bonita, quem não imagina a possibilidade de que tenha havido uma tentativa ou um abuso sexual, Léo? Essa é uma das possibilidades. Afinal de contas, o corpo foi encontrado, além desses sinais de violência, seminu. Ou seja, ela estava com a roupa dos seios para cima, do seio para baixo, estava sem roupas, o que é um indicativo. Claro que apenas um laudo do Instituto Médico Legal pode comprovar se houve ou não um abuso sexual. Mas isso, essa é uma das possibilidades e na verdade, talvez um dos elementos deste toda a violência em meio a essa morte. A gente vai trazer agora uma reportagem que traz algumas pistas que ajudam a gente a entender o que aconteceu e até mesmo quem seria esse suspeito, o único até então, e que a polícia trata realmente que muito provavelmente foi ele que cometeu esse crime. Uma jovem cheia de sonhos, determinada e que fazia questão de divulgar nas redes sociais o orgulho pelo próprio trabalho. Tudo muda quando ela desaparece. Desesperados, amigos e familiares passam o final de semana buscando pela jovem em todo canto. Na internet, pedem ajuda por qualquer informação, mínima que for. As horas passam e nada. Até que um corpo é encontrado e o pior acontece. Thaís da Silva Siqueira está morta. Quem estaria por trás do assassinato e qual seria a motivação? Fomos atrás das respostas e você conhece essa história a partir de agora. Estamos no bairro Campo de Santana, região sul de Curitiba. E para entendermos toda essa história, precisamos refazer alguns dos últimos passos de Thaís antes de desaparecer. Era noite de sexta-feira, a Thaís chegava acompanhada de amigos aqui nessa tabacaria, uma das mais conhecidas, inclusive, da região. A ideia era aproveitar a noite, jogar a conversa fora, aquilo normal, inclusive em jovens dessa idade, entre 20 e 30 anos. Papo vai, papo vem, ela acaba encontrando uma pessoa aqui na tabacaria. Eles começam a conversar e, segundo testemunhas, há uma aproximação, né? Durante várias e várias horas seguintes, eles conversam, trocam olhares e está perceptível que está rolando um clima ali entre os jovens. Chega por volta das 3 horas da manhã, segundo as testemunhas, parte desses amigos que vieram com ela resolvem ir embora. Chamam ela para ir embora, mas ela diz o seguinte: olha, eu vou ficar mais um pouco aqui. Beleza, ela fica e, segundo outras pessoas que continuaram no estabelecimento comercial, ela vai embora minutos depois na companhia desse rapaz. De moto, eles vão embora. As pessoas que viram essa cena não podiam imaginar, mas seria a última vez que ela seria vista com vida. As horas passaram e Thaís não apareceu em casa. A família se preocupou e iniciou as buscas pelo bairro e nas redes sociais. Enquanto a família de Thaís fazia o boletim de ocorrência, denunciando o desaparecimento à polícia, aqui nesse local ermo, cheio de mata, ainda no bairro Campo de Santana, uma pessoa ia trabalhar pela manhã desta segunda-feira, quando se depara com um cheiro forte e acaba localizando um corpo. Chama a polícia, que acaba identificando como sendo de Thaís. Um corpo com sinais de violência. Segundo a polícia, não só isso. Estava seminu o corpo, com roupas apenas dos seios para cima. O que mais chamou a atenção é de que, dos ferimentos nas mãos, por exemplo, indicava que a vítima, Thaís, em algum momento tentou se defender do agressor. Foi encontrada dentro de um córrego, seminua, com lesões nas mãos, que indica que ela teria tentado se defender, lesões também com instrumento pérfuro cortante, instrumento análogo à faca no pescoço e também na cabeça. O local em que o corpo foi achado fica a pouco mais de 1 quilômetro da tabacaria onde a vítima encontrou o homem, tratado pela polícia como suspeito. Em uma troca de mensagens entre uma familiar de Thaís e uma testemunha, detalhes de quem seria o rapaz são revelados.
Sem se identificar, a pessoa diz que estava junto de Thaís e mais umas amigas quando o rapaz se aproximou e começou a puxar conversa com elas, principalmente com a vítima, que em um determinado momento vai embora acompanhada do suspeito. Por telefone, conversamos com outra pessoa, que afirma ter visto Thaís conversando com um homem na tabacaria. A gente ficou lá curtindo e tinha um cara rodeando a gente e ficava tentando falar comigo e com umas amigas minhas e tentando puxar tipo a gente para o banheiro. E daí passou umas horas, ela foi conversar com esse cara, ficou conversando. Ele chamou ela para sair e os dois foram embora. As testemunhas chegam a dizer que Thaís nunca teria visto o homem antes. Porém, o delegado responsável pela investigação esclarece que sim, a jovem conhecia o suspeito. A vítima já conhecia esse rapaz, teria saído com amigos na noite de sexta-feira, né, teria ido numa tabacaria conhecida ali no bairro Tatuquara e após os amigos deixarem a vítima com esse rapaz, ela não voltou para casa. Após encontrar o corpo de Thaís, a polícia tentou contato com o suspeito, mas sem sucesso. O presidente do CONSEG do bairro conhece bem a região e conta que o suspeito é morador das redondezas e teria sumido do mapa. Pelo que eu sei, os familiares dele também não sabem onde ele se encontra, está desaparecido. Ele desativou suas redes sociais. Então a gente não tem nenhuma informação a mais sobre o que pode ter ocorrido com ele. Para a investigação, a polícia pode não contar com um elemento importante: imagens de câmeras de segurança. Apesar da tabacaria ter equipamentos, segundo o proprietário do local, nenhum deles grava por conta de um problema no HD, que teria sido danificado durante uma forte chuva no ano passado. Apesar disso, testemunhas devem ser ouvidas ao longo da semana e a polícia espera concluir a investigação em breve e responder a principal pergunta disso tudo: o porquê de mais uma morte violenta. Uma forte linha de investigação que aponta a esse senhor, né, a autoria, e que, portanto, vem aqui nos próximos dias para se explicar, porque, não vindo, possivelmente vai ter que enfrentar esse processo já preso cautelarmente. Oficialmente, esse suspeito, ele não é considerado foragido. É apontado como principal suspeito pela Divisão de Homicídio e Proteção à Pessoa da Polícia Civil aqui de Curitiba. E a polícia está esperando que ele se apresente. Para qualquer momento ele pode chegar aqui no prédio da DHPP e esclarecer tudo o que aconteceu. Mas até agora, perto das 7 horas da noite, ele não apareceu por aqui. A polícia está nessa expectativa de que prontamente apareça. Mas claro que a polícia está no encalço e está atrás, sim, desse homem. Uma vez que não é difícil ter a identificação dele. É claro que a gente não divulga aqui por uma questão ética, né? Afinal de contas é suspeito, não é confirmado que de fato ele tenha esse envolvimento, apesar do bairro todo do Campo de Santana apontar que seria ele, mas precisa ser esclarecido. Afinal de contas existe um intervalo de tempo, né? Quando ele sai da tabacaria e o corpo é encontrado, são praticamente 48 horas, muita coisa pode ter acontecido. Eu conversei por telefone, consegui conversar com a família da Thaís, que está, claro, muito emocionada e a gente entende esse momento, vão ter que se lidar com a despedida de uma pessoa da família, mas estão revoltados, pedem por justiça e disseram que realmente só não gravam a entrevista porque estão com muito medo, Paulo, muito medo, porque não sabem com quem estão lidando, porque é aquilo, né? No bairro já se fala, né, de que esse homem é perigoso, a polícia tem conhecimento disso e vai tentar localizar ele o quanto antes para dar um fim nessa história e, claro, punir o culpado. E aquela história, obrigado, Léo. Você tem prioridade, Léo? Se tiver informações, me chama, você entra, porque é a unidade móvel da RIC-TV Record. E aí é o seguinte, ou este cidadão se apresenta nas próximas horas à delegacia e provavelmente estará acompanhado de um advogado, ou ele vai ficar quieto e já vem uma ordem judicial contra ele. Anotem o que eu estou dizendo. É o desfecho natural. Se apresenta, esclarece, ou fica quieto e espera a ordem judicial.